motorzinho dela, hein, mano? Você é doido, rapaz. É, tá mexido, hein? Ou não, né? 150 anda, mano. 150 é o bicho, mano. Será que é o Alcides, mano? Bonita a moto, hein, mano? Você é louco, hein? Tá frio, hein, mano? É louco, rapaz. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou finalizar o vídeo aqui, ó. Era só pra filmar o peguinho aí com a 150, hein? Da hora, hein, mano? Eu não ia ir atrás não, mano. Eu ia abastecer a moto ali, cara. A moto tá acabando gasolina. Tá dando gasolina, mano. Vou parar no outro posto. É que só buraco ali, mano. Passar arrebentando ali é foda, né? Então é isso aí, rapaziada. Fiquem com Deus. Tamo junto. E é nóis a fita, rapaziada. 10h48, horário de Brasília. É isso aí, rapaziada, é nóis.